Ok pessoal, boa tarde. É, então vamos dar início a essa série de quatro aulas extras ainda do curso de, de Big Data. A razão dessas aulas é que é, tinha assuntos relacionados à extração de informação que eu gostaria de, de apresentar, mas ficava um pouquinho fora da, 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 do assunto principal do curso, então resolvi tirar do programa. Até porque a gente ia ter que fazer exercício, tudo ia levar mais tempo do que tinha. E resolvi essas, dar essas aulas extras aí para poder a gente complementar um pouquinho o um assunto do curso. Vocês vão ver que é, o assunto está tangencialmente relacionado, não está muito relacionado ao assunto que a gente viu antes, mas, mas tem uma relação boa. E principalmente o que a gente aprendeu lá sobre o modelo de classificação vai ser bastante usado aqui agora. Então, uh, então na aula de hoje, a gente vai estudar. É, uma coisa chamada modelo de sequência, que são um tipo específico de classificador que é importante para problemas de extração de informação. Então vamos uh, dar início aqui. Acho que a gente não vai ter muita gente assistindo, mas eu estou por aqui. Quando vocês estiverem por aí eu também estou e mesmo que não esteja eu vou continuar dando aula aqui. Qualquer coisa me chame aí, tá bom? Beleza. Então modelo de sequência. O que são modelos de sequência? Também são chamados de classificadores de sequências ou sequence sequência classifiers. A ideia desses, desses modelos é que eles são capazes de atribuir um rótulo ou classe a cada unidade de uma sequência. E a tarefa que a gente tem é mapear uma sequência de observações ou uma sequência de rótulos ou labels. Tem vários problemas que envolvem modelos de sequência, por exemplo, reconhecimento de fala. Então, se alguém fala, tem, tem esse sinal aqui de fala. Ah, desculpa, reconhecimento de entidades, não é o primeiro. Então, ah, se eu tenho uma, uma sentença que é o fã fica no aleixo, eu gostaria de automaticamente reconhecer que o fã e o aleixo são entidades nesse, nesse, nesse nessa sentença. Né? Esse, esse problema de reconhecimento de entidades é o que a gente vai enfocar mais nesse, nesse, nessas quatro aulas aí. Mas também serve para reconhecimento de fala, dado um sinal como esse aqui, a gente quer reconhecer que o que esse sinal está dizendo é onde fica o fã. Classificação de sentimentos, então eu quero transformar a frase. Os cursos da UFAN são ótimos, eu quero ah, classificar, por exemplo, usando umas estrelinhas aqui, o que, que, que eu estou falando aqui de fato, qual é o sentimento, a polaridade de sentimento sobre essa frase. Tradução automática, então eu tenho uma frase aqui em francês eu gostaria de traduzir essa frase para português. E conhecimento de atividades de vídeo, né, então eu tenho aqui uma sequência de vídeo e eu quero é, traduzir isso para texto. Todas essas tarefas, elas de uma forma ou de outra têm a ver com o modelo de sequência, tá certo? porque... De fato, eles pegam um pedaço da sequência e atribuem rótulos a essa sequência. A gente não vai estudar todos esses modelos aqui, de fato, todos esses problemas. O problema é que a gente vai enfocar mais aqui é a extração de entidades, que é esse aqui, reconhecimento de entidades, né? que é um problema que depois vocês vão entender um pouquinho mais para frente. É um problema que eu trabalho há muitos anos e me interessa na minha pesquisa propriamente dita, tá certo? Mas todos esses, esses modelos que a gente vai ver eles podem ser todos aplicados a essas outras, essas outras tarefas, todas essas, essas aplicações todas. Então, o, o exemplo que é mais simples da gente explicar o, o problema de, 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 de é, rotulação de sequências ou, ou classificação de sequências é o chamado rotulação gramatical. Então, eu quero determinar a classe gramatical das palavras dada uma sentença. Isso em inglês chama part of, part of speech tagging e, de fato, part of Pit-tragging é uma, é uma tarefa é intermediária do problema de extração de entidade, como a gente vai ver mais na frente. A entrada aqui é uma sentença em linguagem natural, e a saída, a saída é uma sentença com palavras classificadas e rotuladas de acordo com sua classe gramatical. Então, você tem a frase, Alice vai apoiar o mestre, é, Alice é um nome próprio, vai é um, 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 verbo, um verbo modal, apoiar é um verbo, DT é um artigo e mestre é um, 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 nome, uh, um nome comum, não é um nome próprio. Então, esse aqui é o típico tipo exemplo, né? dada essa entrada, eu quero rotular cada, cada, cada é, é, é... pedaço dessa sequência com um rótulo diferente. Uh, o, o, alguma, alguns detalhes aqui. Primeira coisa: esse conjunto de rótulos geralmente, geralmente é um conjunto de rótulos finito e conhecido previamente, ou seja, não são rótulos quaisquer. É, e esse problema de rotulação de sequência, de fato, ou classificação de sequência, ele generaliza o, o problema de classificação que a gente já estudou em outros casos. Né? Só que lá, no, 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 por exemplo, quando eu uso classificadores é, supervisionados, como a gente viu lá o, o regressão Logística e o Knife Base, o que eu vou fazer é classificar, é, é, um, vou dar, atribuir uma classe a um item, a um objeto nesse caso eu quero uh, classificar uma sequência eu quero atribuir um rótulo somente um rótulo diferente a cada da sequência então esse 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 problema ele generaliza o problema de classificação que a gente já viu bom o uh, um modelo uh, mais mais é, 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 podemos dizer assim mais básico para esse para esse problema é um, é um problema chama, é um modelo chamado Hidden Markov Model, o HMM, HMM, Um HMM é um modelo de sequência probabilístico, ou seja, é um classificador de sequências probabilístico. Como é que ele funciona? Dado uma sequência de unidades, ele vai computar a distribuição de probabilidade sobre as possíveis sequências de rótulos e escolhe a melhor dessas sequências. Então, dado uma entrada, eu tenho vários possíveis rótulos, várias várias sequências de rótulos que eu posso dar, e o que eu vou fazer é escolher qual que é a melhor das sequências. O HMM ele, ele, uh, do ponto de vista da maneira como ele funciona, ele é um modelo generativo uh, similar ao naive base. Na realidade ele generaliza a ideia do, do naive base, né? Então ele vai computar a probabilidade de observação dado o rótulo. Então lembrem, o, o naive base ele ele, ele uh, classifica o objeto no nosso caso lá, o documento a palavra é, vendo qual que é a probabilidade da classe ter gerado aquela palavra. Aqui é a mesma coisa, o HMM ele, ele, ele é um modelo generativo também. Ele, ele dado o dado rótulo, ele uh, calcula qual que é a probabilidade daquela sequência ser gerada por aquele conjunto de rótulos. Esses uh, HMM, assim como vários outros modelos que a gente vai ver, eles são baseados numa, numa variação das cadeias de Markov. Né? Markov Change que vocês já devem ter visto uh, em outros cursos aí. Vou dar só uma revisadinha aqui da ideia de cadeia de Markov. Né? Cadeia de Markov, então, é, um, é um, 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 um modelo de probabilidade de uma sequência de variáveis aleatórias ou estados, onde cada estado pode assumir valores de um conjunto. Ah, ele é chamado de estocástico justamente porque tem uma sequência de variáveis aleatórias. Né? O, o, no caso, o conjunto de valores pode ser palavras, pode ser símbolos, pode ser qualquer coisa desse, desse tipo. É. Uh, as cadeias de Markov elas têm uma, uma propriedade, que chamada propriedade de Markov, que diz o seguinte. Que o valor do próximo estado, numa sequência, ele só depende do valor do estado atual. Essa, essa é, é, é uma hipótese bastante forte, porque está dizendo o seguinte, que os, os estados anteriores aleatórios não têm nenhum impacto sobre o próximo estado. Então, se a gente uh, tiver uma, uma sequência de estados q1, q2 até qi, pela propriedade de Markov, a a probabilidade do estado qi assumir o valor a, né? Então uh, cada estado para assumir um valor, então a probabilidade do valor da, da do estado qi assumir o valor a, uh, dado q1, q2 e qi, ou seja, dado todos os estados anteriores, q1, q2 e qi menos um, ele é igual à probabilidade de a qi assumir a dado o estado anterior, que é I menos 1. Certo? Então, essa essa formulinha aqui é que me diz, é que me dá a propriedade de Markov. Né? Ah, no caso geral, isso aqui não é verdade, né? porque, dado uma sequência de estados, eu, eu provavelmente tenho que olhar para vários estados para prever qual que é a, a chance de determinado estado ter um valor, mas no caso de cadeias de Markov, a gente faz uma, uma, uma hipótese forte que é o, o, o valor de uma, de uma entrada, o valor de um, de um estado, o valor que um estado vai assumir, ele só depende do estado anterior. Então é uma hipótese bastante forte, que é adotada pelos modelos de pelas cadeias de Markov, que também vai ser adotada, como a gente vai ver pelo HMM e pelos outros modelos todos que a gente vai estudar. Então só para dar uma ideia, uma ideia melhor do que eu estou falando aqui, então suponha que a gente tem aqui uma cadeia de Markov para a previsão do tempo. Eu já tenho três estados possíveis que podem ser assumidos. O tempo está quente, o tempo está frio ou o tempo está morno, vamos dizer assim. o tá. warm, tá certo? Então eu tenho aqui as bolinhas azuis, então aqui são os estados que eu posso assumir. E, e, e eu tenho aqui nas, nesses, nessas setas, eu tenho a probabilidade de transição. Então, por exemplo, se eu tiver cold, né, a, a probabilidade do próximo estado ser cold é 0.8%. A probabilidade do pop ser um estado ser warm é 0.1 e a probabilidade de ser, uh, uh, de ser uh, hot é, é 0.1 também. Uh, se eu tiver em hot, eu tenho 0.6 de ser hot, 0.1 de ser cold e 0.3 de ser warm. Se vocês forem ver, todas as probabilidades de sair daqui elas somam 1, tá certo? Então, uh, por isso que eu tenho aqui uma, uma, uma cadeia de Markov porque eu tenho que verificar as probabilidades todas. Okay? Uma coisa que eu preciso determinar numa cadeia de Markov também são quais são as probabilidades iniciais, distribuição de, de probabilidade inicial. Então eu tenho a probabilidade π, que é qual que é a probabilidade de eu estar no estado 1 inicialmente, que é 0.1 nesse exemplo, no estado 2, 0.7 nesse exemplo, no estado 3, 0.2 nesse exemplo. E aqui eu tenho uma outra cadeia de Markov, que é parecida com essa daqui, que é para uh, uma sequência de palavras. Então uh, eu tenho, nesse caso eu tenho, possíveis, possíveis, eu tenho três possíveis palavras, que é Uniformly, Are e Charming. E aqui eu tenho a probabilidade de Charming dado Charming, uh, charme de R dado Charming e de uh, uniformly dado Charming. vocabulário de três palavras aqui muito simples. Uh, então aqui uh, esses aqui são exemplos de cadeia de Markov para dois exemplos só de brinquedo para a gente olhar, é, olhar para uma cara de uma cadeia de Markov, tá certo? Bom, então a cadeia de Markov ela tem, ela tem esses três componentes. Ela tem um conjunto de N estados. Tem uma matriz de probabilidade de transição, onde cada elemento A e J é a probabilidade de mover do estado I para o estado J. E dado um estado AI, todas as probabilidades. De, é, as, as probabilidades A e J devem ser igual a 1. Então, quando eu somo as probabilidades de code de sair de code eu tenho 1, um, de warm eu tenho 1, um, de formula eu tenho 1, um, de ar eu tenho 1, um, de char eu tenho 1, um, e assim por diante, então a soma é sempre 1. Um. E eu tenho também a distribuição de probabilidade inicial. Então π é a probabilidade de estado inicial no estado i, e assim por diante. É uma, coisa, uma coisa interessante é que pode ocorrer de pi i ser igual a zero para qualquer estado, ou seja, algum estado vai ter, vai ter probabilidade pode ter probabilidade 0, né? é, desde que eu tenha a soma das probabilidades iniciais 1, isso aí não é problema. Então eu tenho que ter a soma das probabilidades iniciais 1, mas pode ocorrer de alguma probabilidade inicial ser 0. Então essas são as cadeias de Markov genéricas. Quando a gente traz isso aqui para o mundo é, da, dos ADMMs, né? então as cadeias de Markov elas são úteis quando a gente precisa computar a probabilidade de uma, de uma sequência de eventos observáveis. Então nesse caso aqui eu tenho os eventos observáveis: é, calor, frio. O uniforme, Uniformly, ORCHIME são, são valores conhecidos, são eventos conhecidos, você observa esses eventos. Ah, em alguns casos de interesse, o evento de interesse está escondido, ou seja, ele não pode ser observado diretamente. Então, por exemplo, em post tagging, né? naquele, naquele problema que a gente viu do post tagging: determinar a classe gramatical das palavras, dada uma sentença. A gente não observa a classe gramatical, a gente observa as palavras em sequência, não as classes. Tá certo? Então, nesse caso, a gente. As observações que são as classes gramaticais, elas estão escondidas. É, e o que eu tenho são as palavras. Tá certo? São as palavras. Então as classes são escondidas porque não são observadas. Então, as classes escondidas nesse caso são as classes gramaticais de cada palavra. Se é um verbo, se é um. se é um. um, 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 um um adjetivo, se é, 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 é um nome próprio, etc, etc. Né? Se é um, um artigo definido e indefinido, as classes gramaticais estão estão escondidas e o que eu quero é, achar são as classes, ou seja, os, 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 as, as classes escondidas, né? porque elas não são observadas. Então, o que que, o que que uma HMM faz? Ela associa eventos observados e eventos escondidos que consideramos como fortes fatores causais do modelo probabilístico. Então, o que eu tenho são os eventos observados, e eu quero tentar os eventos escondidos, quero achar os eventos escondidos. Isso é o que faz uma Hiddens-Markov model, por isso que chama Hiddens. Né? Ela, é um, ela é uma cadeia de Markov, é um, é um modelo de Markov, só que com estados escondidos. Bom, agora, é, quando eu, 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 eu vou modelar uma... uma, uma na HMM, eu tenho agora vários componentes distintos. Primeiro, eu tenho o conjunto de estados, igual na, na igual na cadeia de Markov. Eu tenho as matrizes de probabilidades de transição, igual como estava na cadeia de Markov. Eu tenho a distribuição de probabilidade inicial. Mas agora eu tenho outras duas coisas aqui. Ah, primeiro, são as sequências de observações, que são escolhidas de um vocabulário V. Ou seja, a, o conjunto possível de observações também é fechado. É um conjunto que eu, que eu conheço a priori. Uh, no vocabulário V. No caso, por exemplo, do, do, do post-tagging, as observações são palavras, de, um, de por exemplo, de uma sentença. né? Então, o vocabulário nesse caso são as palavras de uma língua, né? um, um, um léxico, um vernáculo de uma língua. E eu também tenho a matriz de probabilidade de observação ou emissão, que é a probabilidade da observação OT ter sido gerada no estado I. Tá certo? Eu também tenho uma matriz com essa, com essa, com essa probabilidade. Ok? Então, dado, dado um estado OT, estado, um, desculpa, uma observação dessas aqui, né, de O1 a OT, maiúsculo. Então a probabilidade de OT ser gerada pelo estado I é dada por uma outra matriz que é essa matriz B aqui. Então eu tenho a matriz A, que é a probabilidade de transição, a matriz de transição, e eu tenho aqui a matriz B, que é a matriz de probabilidade de observações e omissão. Essas duas matrizes aqui determinam, então, e ainda, ah, claro, a probabilidade inicial. É que determina, então a, o, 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 meu, o meu modelo de Markov, minha HMM. Ok? Uh, uma dúvida aí, pessoal? Tudo bem por enquanto? Estão me ouvindo aí, né? Estou considerando esse silêncio um sim. Ah, beleza. Vamos seguir. Legal. Bom, a, a gente já viu que, que a propriedade de Markov diz o seguinte, que a probabilidade de um estado a, assumir determinado valor, só depende do, a, do estado anterior, não depende dos outros estados imediatamente anterior, não depende dos outros estados antes dele. Aqui no, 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 na, na, na cadeia de Markov, na, na, no GD Markov Models, a gente, além dessa simplificação da propriedade de Markov, a gente assume outra simplificação, que é relativa às probabilidades em uma HMM. Essa, essa, essa segunda simplificação ou segunda hipótese chama-se independência de saídas. Ela diz o seguinte: a probabilidade de observação de saída O1 depende apenas do estado QI que a produziu e não depende de nenhum outro estado de nenhuma outra observação. Ou seja, se eu tiver a todos os estados da cadeia da, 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 da Hidden Markov Model e tiver todas as observações da Hidden Markov Model, e eu quero saber qual que é a probabilidade da observação atual, OI, dados os estados anteriores todos e dados todas as observações anteriores. O que a gente está dizendo é que na HMM, na HMM nada disso importa, né? só importa a probabilidade do estado atual. Só, só, só importa o estado atual. Então a probabilidade de uma observação só depende do estado atual, não depende de nenhum estado anterior e não depende é, das, das, das observações anteriores. Certo? Então a probabilidade de uma observação só depende do estado, uh, do estado atual. Ou seja, a probabilidade de uma palavra, no, no problema lá de rotulação de, de gramatical, depende somente do estado atual atualmente, não depende de nenhuma outra coisa que aconteceu antes. É, é, e nem de outra observação que aconteceu antes. Então, nesse caso, a gente chama de HMM de primeira ordem, que na prática é a que a gente vai estudar é, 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 aqui em todos os casos, tá certo? Então, essa é uma Rede Markov modo de primeira ordem. Ela assume, então, que a probabilidade do estado, do determinado estado, assumir um valor só depende do estado anterior e que a probabilidade de uma observação só depende do estado que gerou essa observação. Então isso é um HMM de primeira ordem. Bom, beleza. Como é que a gente faz então para classificar as sequências numa HMM? Então, primeira coisa é o seguinte. Então aqui a gente tem a probabilidade. Aqui já trocando a natação um pouquinho, só para entrar já mesmo no problema de, de rotulação de sequências em texto. Né? É, então, a gente tem a probabilidade do estado atual dado o estado anterior. Tá certo? Essa probabilidade, é, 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 só para vocês não se perderem, é a mesma coisa que isso aqui, tá? Cadê? Essa aqui, ó, é a mesma coisa que isso aqui. Probabilidade do estado atual dado o estado anterior. É isso que eu estou calculando aqui, só mudando um pouquinho a notação. Então isso é feito olhando a matriz de probabilidade de transição A. Se vocês lembram, essa, essa matriz ela tem o seguinte, ó. Ela tem todas as probabilidades de um estado dado outro estado. Essa matriz são essas setinhas aqui. Certo? A probabilidade de code, por exemplo, dado code, é 0.8. A probabilidade de hot, de code dado hot é 0.1 e assim por diante. Então, o que eu tenho é essa matriz e então a probabilidade de um estado dado o estado anterior, eu conto quantas vezes na matriz o estado atual. É, o estado anterior precede o atual, certo? Então eu conto quantas vezes eu tenho ti a, seguido de t1 de, de ti e a frequência de ti menos um, certo? Ou seja, quantas vezes o estado anterior ocorre. Okay? Então, a, isso me dá a probabilidade de ti dado ti mais um. Isso aqui é chamado de probabilidade de transição do rótulo ou tag. De Ti menos 1 para o rótulo Ti. Tá errado aqui. Vou corrigir aqui rapidão. Então isso me dá esse primeiro componente aqui que eu preciso para calcular. É, eu, eu, eu disse então que o estado, o, a probabilidade do estado anterior só depende do atual. Então essa é a primeira que eu preciso. E a segunda é as a, a probabilidades de emissão. Que é feito com uma com com matriz de probabilidade de, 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 de emissão. Então, a probabilidade do estado do TI ter emitido a palavra WI é dada pela frequência de WI como TI na matriz. A, na matriz não, desculpa. Numa sequência observada. Falei na matriz, mas está errado isso, tá? É, isso é como eu gero a matriz, desculpa. Então vou repetir aqui. Então, dado, uma, dado um texto de entrada. Conjunto de texto de entrada, eu verifico naquele texto de entrada quantas vezes esse texto de entrada rotulado, né, como se fosse um corpo de treinamento, eu vou verificar nesse corpo de entrada quantas vezes o rótulo TI precede o TI. O Ti menos 1 precede o TI. E vou dividir isso pela, pelo número de ocorrências do rótulo TI, menos 1. Isso vai me dar a probabilidade de Ti dado TI menos 1. A probabilidade de emissão, a probabilidade da palavra wi dado o estado ti ou o rótulo ti é calculado pelo número de vezes em que wi está rotulada como ti dividido pelo número de vezes em que ti aparece o rótulo ti aparece então essa é a probabilidade da palavra wi se associada com ti é, se vocês lembram lá da, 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 da é, do classificador nice base esse troço aqui é exatamente aquela ideia da, da Max Likelihood Estimation. Né? Da, da, tem um, eu esqueci o nome em português, mas é Max, like, Max Likelihood Estimation. É o mesmo princípio, né? é chamado MLE. E essas frequências aqui, como eu já falei, são computadas em corpo de treinamento. Então eu olho para o corpo de treinamento e posso computar essas probabilidades. Tá certo? Dúvidas aí? Deu para sacar aí, pessoal? Beleza, bacana. Nós vamos seguir. Legal. Então, como é que eu vou fazer o rotulamento? Então vamos, vamos, vamos só ver esse exemplinho aqui rápido. Suponha que eu tenho três rótulos. Aqui no, no, no exemplo de rotulação gramatical, né? Suponha que eu tenho três rótulos, que é NN, substantivo comum, VB, verbo e MD verbo auxiliar modal. Ah, e aí eu tenho. Ah, é, eu tenho aqui é, na minha. Na minha nos meus dados de treino eu tenho a uh, essas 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 esses, esses, esses dados aqui então por exemplo eu olho lá pro o pro o pro, pro meu pro meu o pro meu uh, corpo de treinamento que nesse caso é o é o Wall Street Journal e eu vejo por exemplo que a VB né, MD precede VB 10.471 vezes e que MD ocorre 13.124 vezes. Então dividindo 10.471 por 13.124 dá 0.8. Então a probabilidade de eu encontrar VD, VB dado MD, né, de v, MD seguir VB, é, é 0.8. Da mesma maneira, olhando para o corpus, eu vou ver que o UIL é rotulado como MD no corpus de treinamento. 4046 vezes. E que MD ocorre? O rótulo MD ocorre no corpus 13124 vezes. Então isso me dá 0.31 de probabilidade. Então, varrendo o corpus, eu vou montar a minha a minha, as minhas duas matrizes de transição. Desculpa, minhas duas matrizes. A matriz A, que é que rótulo precede que rótulo, certo? Com a probabilidade de um rótulo preceder outro rótulo, e a probabilidade de emissão. Quer dizer, qual é a probabilidade de, de um determinado rótulo gerar determinada palavra, certo? Então essas probabilidades elas são calculadas no corpo de treinamento. Certo? E eu vou armazenar essas probabilidades para depois usar na hora do teste. Okay? Então o treino desse cara é feito dessa maneira. Vejam que é muito similar ao que a gente viu no Naive Base, só que agora eu tenho vários, eu tenho várias classes, né? Aliás, se vocês olharem isso aqui, né, essa probabilidade aqui é muito parecida com a da Naive Agora a diferença é que agora eu tenho essa de transição também, né, que, vai, que vai ser relevante na, na, na continha que a gente vai fazer para calcular a sua probabilidade. Certo? Beleza. Então agora vamos falar sobre a inferência ou decodificação. Então, para qualquer modelo que contém variáveis ocultas, que é o caso da HMM, a gente tem variáveis ocultas, ou seja, os estados, ou as classes, ou os rótulos. Né? A tarefa de determinar a sequência de variáveis ocultas que corresponde à sequência de observações é denominada de decodificação. Vocês vão ouvir essa palavra aqui até a última aula, tá certo? Porque todos os modelos de, de, de é, classificação de sequência, todos os modelos de sequência, o processo de diferença é chamado também de decodificação. Então, a decodificação é a inferência das classes dados o HMM e as observações. Aqui no caso do HMM. Então. Dado um HMM lambda A e B, A é a matriz de transição e B é a matriz de, de emissão, a, a, matriz de probabilidade de transição e B, matriz de probabilidade de emissão, e uma sequência de observações O, O1, O2, OT, eu quero encontrar a sequência mais provável de estados Q1, Q2, Q3, QT. Certo? Ou seja, eu quero rotular essa sequência. Eu quero ver qual que é a sequência de rótulos mais provável Dada a matriz de observação e dado o HMM. Então isso é chamado de decodificação ou inferência. Certo? No, no naive Bayes, o processo de inferência é, dado um objeto, eu quero, uh, eu quero, eu quero ver a probabilidade da classe. Né? Então aqui, eu, aqui eu, eu, eu generalizo esse problema. dado uma sequência de observações, eu quero encontrar a sequência mais provável de estados: Q1, Q2, Q3, etc. Se a gente instanciar esse problema para rotular as palavras de uma sentença, então, dado um HMMAB e uma sequência N de palavras W1 até N, W1, W2, WN, eu quero encontrar a sequência mais provável de rótulos T1 até TN, né? Voltando lá para o problema de post-tag. O que eu quero? Ó, então, eu dou essa sequência de palavras, isso aqui, então, são as observações, certo? E eu quero gerar quero achar os rótulos, ou seja, eu quero encontrar as classes escondidas, as classes hidden, ok? Para isso eu vou ter a matriz de probabilidades de transição A e a matriz de probabilidade de observação B e eu vou usar essa, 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 essa essas probabilidades computadas desse jeito aqui, uh, usando o princípio da, da MLE, com calculado dentro do corpo de treinamento para tentar determinar essa sequência. Beleza? Tudo bem até agora, pessoal? Tô seguindo aqui, hein? Uma dúvida não? Legal, Gabi. Vamos lá. OK. Então, o problema da codificação, ele pode ser formulado da seguinte maneira. Então eu quero a dados as probabilidades é, é, ter um não, não, vamos lá. A probabilidade de T1 até N é a probabilidade. É, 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 então, dados os rótulos de T1 até N, a, vamos lá, não é isso não. Dadas as palavras de 1 até N, eu quero calcular a probabilidade dos rótulos de 1 a N. Certo? E eu quero a sequência de rótulos TN -1, T, T, T1 a N que maximiza essa probabilidade. Esse cara aqui é o que eu estou procurando. Tá certo? É a sequência de rótulos esperada. Então, a sequência de rótulos esperada é, entre todas as possíveis sequências de rótulos de 1 a N, né? dado W1 até N, aquela que maximiza essa probabilidade. Certo? Então, eu quero a sequência de rótulos que que maximiza a probabilidade T1 a N de W1 a N, ok? Então esse é o nosso objetivo. Então esse é o problema da decodificação, ou seja, eu quero assar os rótulos, o conjunto de rótulos que maximiza essa probabilidade, certo? E aí a gente, para resolver essa probabilidade, a gente vai aplicar os mesmos truques que a gente aplicou para resolver o problema lá do naive base. É exatamente a mesma a mesma raciocínio. Então, a primeira coisa que a gente vai aplicar é a regra de Bayes, né? Ah, então, essa probabilidade, é a probabilidade de T1 a N de W1 a N é a probabilidade de T1 a N dado T1 a N vezes P de T1 a N sobre P de W1 a N. Como a gente fez no naive Bayes, a gente pode remover esse denominador porque para qualquer Tn1, certo? Esse cara aqui é igual, ou seja, ele não depende de Tn1 essa probabilidade P de W1N, então eu posso remover esse cara e eu posso reescrever esse, esse, essa, essa equação dessa maneira aqui sem o P de WN1. Okay? Simplesmente retiramos aqui porque não vai fazer diferença para encontrar a melhor sequência, a melhor sequência de rotas Então, considerando um HMM de primeira ordem, pela hipótese da independência de saídas, a gente tem que a probabilidade de uma palavra depende somente do rótulo e de nenhum outro rótulo de palavra. Então, eu posso daqui eliminar, eu posso eliminar é, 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 as probabilidades são todas independentes, ou seja, é, eu não preciso saber da sequência toda para calcular a probabilidade de uma palavra. Então, basta que eu multiplique as probabilidades pra, de cada palavra dado o seu rótulo, né, aplicando aqui a ideia da independência das saídas. Então, esse P de W1, N1, T, N1, ele pode ser aproximado pela multiplicação das probabilidades de P, W para ir de 1 até N. Tá certo? Vê se vocês entenderam esse, esse, esse passo aqui. Esse passo aqui é um pouquinho mandrake, mas ele se baseia naquele, naquela hipótese que a gente viu a, dos HM de primeira ordem, que é a independência de saídas. Vamos lá. Olhem para cá e vê se vocês entendem esse essa, essa equaçãozinha aqui. Tudo bem, pessoal aí? Beleza. OK. Bom, como se trata de cadeia de Markov, né? Ah, então, e, então isso aqui, esse cara aqui resolve esse essa primeira probabilidade aqui, né? P de W1 até N dado P de T de 1 até N. Agora vamos resolver o P de T de 1 até N sozinho. Esse cara aqui ah, como a probabilidade. Como se trata de uma cadeia de Markov, a probabilidade do estado atual, ou seja, do P Ti qualquer um, depende apenas do rótulo anterior e não de toda a sequência. Então a gente pode dizer que P de T1 até N, ou seja, a probabilidade da sequência, nada mais é do que a multiplicação das probabilidades dos estados, já que eles são independentes, e só depende do estado anterior. Então, P de Ti, dado Ti menos 1, resolve essa situação. Sendo que a gente já sabe como é que calcula tanto essa probabilidade como essa probabilidade que elas estão dadas aqui. Lembra? Se a gente já calculou elas aqui atrás. A gente já consegue usá-las aqui. Certo? Então, dadas essas duas expressões, tenho certeza que vocês entenderam elas? E aí, pessoal, deu para entender? Estou assumindo que deu, hein? Vamos lá, Aguinaldo. Qual é a dúvida? Entra, entra com voz aí, Agnaldo, para a gente tirar essa dúvida aí. Ah, alô? Oi, tô ouvindo. Como isso funciona? Como a gente vai usar isso na hora de rotular? Ah, já vamos. Já, a gente vai chegar lá. A gente vai chegar lá. A gente vai chegar lá. O importante é assim: se, se, se tu entendeu as formulinhas. Ah, não, sim. Tá, beleza. A gente vai chegar lá. A gente vai chegar lá. Se, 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 não, se não tiver esclarecido lá atrás, a gente volta aqui, tá bom? Beleza. Mas tá tranquilo, vamos lá. Beleza. Então olha só. Então a gente começou aqui, né? A, a, os rótulos. Os rótulos que eu estou procurando, né? A melhor sequência de rótulos. Ela é Argmax de P1, T1N, que a gente já viu aqui. É a, nada mais é do que a, a multiplicação das probabilidades de emissão P -I, -W -T -W -I, -T i e PTI menos 1, que é a probabilidade de transição que a gente já viu lá atrás. Então esse T1N é a melhor sequência de rótulos estimada. Olha só, já, já pensando aqui nessa pergunta do do. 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 do, é, do Aguinaldo, né? para calcular isso aqui, eu teria que... Para i de 1 até n, né? calcular todos os possíveis produtos né? de P I Ti e P i Ti menos 1. tá certo? Isso para todos os TIs. Para todos os T's. Ou seja, na prática é como se eu tivesse que colocar todos os possíveis rótulos, tá certo? e calcular a probabilidade. Ok? Então imagina que eu, tiver, que eu tenho, por exemplo, esse exemplo aqui. Só para a gente tentar tentar colocar aqui de uma maneira muito muito, muito concreta suponha que eu, eu tenho os rótulos deixa eu, ver, deixa eu botar esse aqui é mais simples esse aqui cadê suponha que eu tenho os rótulos md certo e eu tenho uma frase qualquer para rotular ok então eu olhando as probabilidades calculadas todas as probabilidades calculadas do rótulo dado anterior e da palavra dado anterior o que eu teria que fazer? Eu teria que pegar todas as possíveis sequências, por exemplo, NN, VB, MD, VB, MD NN, e assim por diante, e calcular essas probabilidades. Tá certo? Mas, obviamente, que a gente não vai fazer isso. Vocês entendem que eu teria que, para calcular isso aqui direitinho, eu teria que verificar todas as possíveis maneiras de colocar rótulos e calcular as probabilidades para ver qual era a maior? Entendem isso? Entendeu, Aguinaldo? É, professor, eu entendi, mas é, no caso ele classificaria então com o primeiro é, a sequência que tem maior probabilidade, seria? Isso? Não, o que, eu tenho, o que eu quero fazer é isso aqui, ó. Eu quero fazer isso aqui. Tá certo? Eu quero fazer isso. Peraí. aí. quero fazer isso aqui, tá certo? Tá, aí eu tenho a probabilidade desse cara dado esse cara, não tenho? Sim, sim. Eu sei calcular isso. E eu sei, a probabilidade de calcular, eu sei a probabilidade desse cara dado esse cara aqui. Alice, dado NNP. Eu sei isso, né? Então eu consigo calcular todas as probabilidades para essa sequência aqui. Ok? Con sim. Concorda? Aí, quando eu multiplico todas as probabilidades, eu tenho a probabilidade do rotulamento. Certo? Então, eu que todas as exatamente. Que eu que exatamente. Entendeu? Eu tenho que testar todas as possibilidades. Né? Ou seja, isso, isso, isso é um problema NP-completo. Né? Quer dizer, eu tenho, eu tenho várias maneiras, é, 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 é exponencial. Ainda mais, pensa numa sequência grande e num número muito grande de rótulos. Então, pensa que eu tenho um texto em português com, com, com mil palavras e eu tenho, sei lá, quantos possíveis está, quant, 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 tantos possíveis clássicos gramaticados em português. Então, como é que eu vou resolver isso? Não dá para fazer, certo? Assim, na prática, não dá para fazer. Ok, pessoal, todo mundo entendeu aí essa ideia? Tá, beleza. Então, o que, que a gente tem agora é um problema de otimização. A gente quer fazer isso, mas a gente não quer levar a vida inteira para fazer. Então, a gente tem um problema de otimização. Então, isso vai ser resolvido usando um algoritmo baseado em programação dinâmica. Chamado algoritmo de Viterbi. De novo, um algoritmo que a gente vai ouvir falar hoje, e até a última aula a gente vai ouvir falar do algoritmo de Viterbi. Ele é usado em todos os, os, os modelos de classificação de sequência que existem, né? até os neurais. Então, ele, ele, ele é muito importante, o algoritmo de Viterbi. Ele é um algoritmo de programação dinâmica. Se você, a gente for, vou mostrar aqui o algoritmo. Esse cara aqui. Ó. Eu não vou mostrar em detalhes, não. Mas o que ele faz, basicamente, é, é, é um algoritmo de programação dinâmica que tenta encontrar qual que é a melhor sequência de rótulos que me dá a probabilidade que eu estou querendo. Né? O que ele faz, basicamente, assim, olha, eu vou mostrar aqui basicamente o que ele faz para não entrar muito em detalhe. mas o que ele faz? É um algoritmo de programação dinâmica, ó, ele inicializa aqui os estados de um a an, né? guarda aqui uma matriz e um back pointer. Vejam que ele é muito parecido com, se vocês virem o algoritmo de, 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 de é, máxima sequência comum, ele é bem parecido com ele. Aí ele varia todos os estados e varia, varia todos os os, os, os os estados e varia todas as observações, todas as observações T e n estados. Então ele varia todas as, as, as observações e todos os estados. E aí ele vai testando, vai guardando os valores máximos para cada possível combinação aqui. E aí ele usa o, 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 os valores anteriores para poder guiar a próxima escolha. É um bom tipo de programação dinâmica certo ah, Não dá tempo da gente entrar aqui e mostrar exemplo do algoritmo de Viterbi, mas o que ele faz é ele basicamente me dá a sequência ótima de... de não, não a sequência ótima mas a melhor sequência possível de, é, de rótulos que vai que vai uh, satisfazer a minha probabilidade certo Ele vai resolver esse problema aqui pra gente em tempo polinomial certo? É, um, é um tempo polinomial alto, ele é, ele é quadrático Mas é melhor do que o exponencial que seria se eu fosse visitar todas as possibilidades certo? Pensem no, no, no problema, por exemplo, da, da parentetização que a gente usa, parentetização de matrizes que usa em programação dinâmica. É bem parecido, tá certo? Não vou entrar aqui em detalhe, mas basicamente quero que vocês entendam isso. O que esse cara faz é me dar uma sequência ótima de estados, tá certo? Esse cara faz isso. Então, a decodificação é, é isso, né? É determinar quais são os rótulos que eu vou dar para cada, cada sequência. Ok? Então, nesse ponto, a gente já sabe como é que funciona o algoritmo de Viterbi Veja, de novo como esse cara é muito semelhante ao naive base, tá certo? A, o naive base ele carrega as probabilidades para onde ele vai, né? Eu, eu não tenho um, um treinamento propriamente dito. Eu tenho a computação das matrizes de probabilidade e depois eu uso o algoritmo de Viterbi para fazer a decodificação, tá certo? Parecido com o que a gente faz lá no, no, no naive base, né? Primeiro a gente computa as probabilidades e depois verifica qual é a probabilidade que é mais que é mais uh, que é maior, né? Esse cara vai fazer bem parecido, tá certo? Então, eu, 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 de novo, não vou entrar aqui no algoritmo, porque a gente vai entrar, já são 5 horas, eu, leva muito tempo, mas basicamente é, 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 é o que ele faz é isso aí. Tá certo? Deixa eu parar aqui para ver se vocês entenderam. Então, o que, é que a gente tem até agora? A gente tem até agora um troço que ah, faz os rotulamentos para gente. Tá certo? Faz os rotulamentos para a gente. Então, eu, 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 para isso eu preciso ter é, as matrizes de transição, para saber qual que é a probabilidade de um, de um, de um estado dado do outro estado, e preciso ter as probabilidades de de, de, de de emissão ou de observação. Ou seja, qual é a probabilidade de um determinado estado é, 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 de um determinado estado gerar uma determinada palavra, por exemplo, se for o caso do rotulamento. Vejam que essas probabilidades elas têm que ser pré-calculadas, ou seja, eu tenho uma matriz que é, é quadrática no número de estados, que me diz qual que é a probabilidade de um estado dado outro. Essa probabilidade pode ser pode ser até zero, né? Mas ela tem que ser dada. E a outra matriz ela é o número, o, o tamanho do vocabulário pelo número de estados, onde eu tenho para cada estado qual que é a probabilidade dele gerar aquele, aquela, aquela palavra, aquela observação, tá certo? Então o meu HMM de fato ele, ele, ele o meu modelo ele é, ele, ele é formado por essas duas matrizes então se eu tiver essas duas matrizes dado uma, uma, uma sequência de entrada eu uso essa equação né, para determinar qual que é o, o conjunto de rótulos que me dá a maior probabilidade dadas as observações né? e para não ter que computar todos as possíveis é, é, os possíveis é possível sequência de estados e uso o algoritmo de Viterbi. Tá certo? Então até esse ponto a gente tem essa situação aqui. Beleza? Boa pergunta até esse ponto, pessoal. É importante a gente parar aqui e raciocinar um pouquinho, tá? E aí? Tudo certo, né? Beleza. Legal. Então vamos seguir. Bom. Extensões para o HMM. Ah, o HMM, uma possibilidade de melhorar o que ele está fazendo, tem, tem algumas coisas que a gente pode fazer para melhorar o que ele está fazendo. Ah, uma coisa que é mais ou menos uh, é, é óbvia, né? É o seguinte, é, a gente uh, é, dá uma, uma, uma melhorada na, na, na propriedade de Markov, né? Em vez de considerar um estado só, a gente considera dois, né? Então, ah, em vez de usar como eu tinha antes, né, o p de ti dado ti menos um, eu posso agora usar o p de ti dado ti menos um e ti menos dois. Ou seja, eu aumento, digamos, o contexto, certo? O contexto do que eu tô, do que eu tô, do que eu tô calculando. A ah, é... A vantagem disso é que aumenta a acurácia, né? quer dizer, isso isso vai melhorar é, a, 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 o grau da, da, de predição do meu modelo. Mas a matriz aumenta e pode ficar mais esparsa. Né? Porque, em geral, eu teria que ter todas as probabilidades aqui. Né? Eu, teria que ter a probabilidade, eu teria que calcular a probabilidade de Ti, dar o TI menos 1 e TI menos 2. Eu teria que ter, na minha matriz, eu teria que ter todas as probabilidades. Então, isso provavelmente vai ficar muito esparso. Né, porque a verdade, vai ser zero em muitos casos, e eu preciso uh, melhorar o Viterbi usando uma técnica como search, que eu também não vou falar aqui sobre ela, mas dá para melhorar o Viterbi usando esse cara. É, um, um outro problema que é, que é muito sério no HMM é que é o seguinte, uh, o que, que vai acontecer se eu tiver uma palavra que está no teste, mas não está no treino? Essa, essa, essa probabilidade ela vai ser zero, né? Porque eu não tenho como calcular ela. Eu, eu, eu preciso saber de todas as probabilidades das palavras, das os estados, para poder fazer a conta. Para poder calcular é as probabilidades. Se eu tiver uma palavra nova que não tava no no no, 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 no treino, né? eu não consigo calcular a probabilidade, portanto, eu não vou conseguir prever o que vai acontecer. Então, ou seja, eu, eu teria que ter todas as palavras. Não só que existem, mas que vão existir e variações, por exemplo, ah, eu, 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 tem uma, um erro ortográfico, né? O cara escreveu maçã com C em vez. De, não, até teria maca, né? Mas enfim, o cara escreveu maçã com dois S. Né? Seria um erro ortográfico. Também não vou conseguir calcular. Né? Então, é, eu teria que dar um jeito de tratar palavras desconhecidas, em que probabilidade para prefixos, letras maiúsculas, etc. Né? Isso vai tornar um modelo é, é, bem mais complicadinho, tá certo? Então eu poderia estender o HMM para essas coisas todas. Beleza, mas é, ao invés disso, é, o que a gente vai fazer é usar um outro modelo de, é, de, de, de sequência, que é chamado de modelo de Markov de entropia mínima, ou MEM, MEM. Uh, então esse cara ele ele vai uh, resolver vários dos problemas que a gente viu no, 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 no Hmm certo em particular esse novo modelo que é o MEMM, o mem né ele vai tentar expandir a técnica de regressão logística aquela que a gente viu também nas aulas anteriores certo então assim como como o, o hmm ele ele digamos ele ele é uma, uma, uma extensão do base. o MAMM, o, o, o Markov de Entropia Máxima, ele é uma extensão do, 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 do Regressão Logística, que a gente viu lá atrás. E se vocês lembram, o Regressão Logística, ele é um modelo discriminativo, né? ele não é generativo. Então isso tem algumas vantagens que vão aparecer daqui a pouquinho. Então a ideia básica do MMM é expandir a técnica de regressão logística, ou RL, para tratar a sequência de estados ao invés de uma única classe. O, re o regressão logística, ele, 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 parecido com, com, com o LiveBase, ele classifica a ah, um objeto, ah, ele dá uma classe dado a um objeto. Né? E o Markov entropia máxima, o MEM, ele seria o regressão logística para sequências. Então, o classificador é aplicado a cada palavra da sequência. A classe distribuída é uma palavra, é uma feature para a classificação da próxima palavra. Né? Vocês lembram que, que o, o regressão logística era baseado no conjunto de features, né? que a gente chegou a ver isso. Então, pensa agora se eu tenho, eu tenho, eu tenho uma regressão logística para cada possível estado né? da, minha, da minha cadeia de Markov, do meu modelo de Markov. E, e eu vou agora acertar uma feature nova. Cada vez que eu, que eu classificar um cara, eu vou dizer: olha, a classificação do estado depende do anterior, porque é, é isso que faz os modelos de Markov. Então, o resultado é um modelo de sequência discriminativo, enquanto que o HMM é generativo. E a vantagem é, assim como a regressão logística, as fitas habitáveis podem ser usadas no modelo, dependendo da aplicação. No HMM, qualquer nova informação precisa ser é, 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 ter as probabilidades adicionadas à equação. Aqui no Entropia Máxima eu não tenho isso. Tanto que um outro modelo, um outro nome possível para o HMM é um CMM, um condicional Markov Model. Então, eu vou encontrar a paper que fala em M, M, -M, -M e vou encontrar a paper que fala em CMM, e é, é a mesma coisa, tá? É o mesmo tipo de coisa. Então eu tenho os conditional Markov models ou os modelos de entropia máxima. Então assim como o o HMM generalizava para o problema de classificação de sequências, o o o Naive Bayes, o, o, NICE o M -M -M, ou CMM vão generalizar para o problema de classificação de sequências. O a, modelo de regressão logística que a gente viu a, aí umas aulas para trás, beleza? que tem até uma comparação bem bacana aqui. Ó. Então o que, que a gente tem aqui no, no, no HMM generativo, né, que é o modelo generativo? Tem essa, essa equação que a gente já viu, né, que é a argmax de, da sequência, das observações. Então, a, fazendo a continha lá, a gente chegou que isso é o produto de cada de cada sequência da observação multiplicado pela, pela probabilidade do estado da história anterior e o que eu estou computando é a probabilidade de observar a palavra dado rótulo né então eu, a probabilidade ela, ela é calculada nesse sentido né no discriminativo eu calculo diretamente também a probabilidade da sequência dado o Dado, dado, desculpa, a probabilidade de rótulos dada a sequência, mas agora em vez de usar essa equação generativa eu, eu, eu computo diretamente as, as, as condicionais né? ou seja, qual a probabilidade de TI dado WI e TI-1 né? veja que é, são as mesmas hipóteses lá do, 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 do modelo de Markov, só que agora aplicadas no, no sentido diferente né? eu não tenho mais esse objetivo generativo, eu tenho o um objetivo discriminativo eu quero calcular a TI diretamente dado a palavra atual e dado o estado anterior, é uma probabilidade condicional. Portanto, a quantia que eu vou fazer é diferente dessa, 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 dessa da, da probabilidade de observar a palavra dada o rótulo. Então, o que o, o, o MMM vai fazer é computar a probabilidade condicional do rótulo quando a palavra é observada. Certo? Então, ele vai calcular diretamente a probabilidade do rótulo dada a palavra e não a probabilidade da palavra dado o rótulo. Tá certo? Então, ele é um discriminativo nesse sentido então vejam que a, que a, que a isso é dado justamente pela setinha da seta sentido das setas indica essa ideia ok e de novo o mmm está para o para o o, o, o o regressão logística assim como desculpa a o mmm está para o regressão logística assim como o hmm está para é, o naive base certo então a, então a grande vantagem dos MMM sobre o HMM é a, a ideia de que, como eu uso o modelo discriminativo, eu posso incorporar features que capturam evidências para classificação. No caso do post-tagging, as features relacionadas aos outros estados, as palavras características das palavras podem ser incorporadas combinando usando features templates. Então eu posso pegar o que eu quiser aqui, posso pegar quantas palavras eu quiser para frente e para trás, quantos estados eu quiser para frente para trás. É claro que as equações vão ficar mais complicadas, mas eu posso aumentar o meu contexto aqui mais ou menos à vontade. Né? Se eu estiver é, é, disposto a pagar o preço computacional, tudo bem, não tem problema nenhum. Então, para calcular a probabilidade de a VB, de verbo, eu vou olhar, eu posso olhar a palavra atual, eu posso olhar a palavra an imediatamente anterior, a palavra imediatamente posterior, duas palavras para a esquerda, eu posso usar o estado anterior, eu posso usar o estado anterior ou anterior, e assim por diante eu posso fazer mais ou menos o que eu quiser aqui. Porque eu posso fazer tudo isso usando Features, tá certo? Mas não são só essas Features que eu posso usar. Na realidade, eu posso usar um montão de outras Features. E isso que é a grande vantagem aqui no nosso caso. Então, por exemplo, exemplos de Features que eu posso usar. Tchau, Dê. Então, por exemplo, vamos supor que eu tenho aqui a minha instância de treino, que é a Alice, vai apoiar o Mestre. E eu tenho a minha instância rotulada. Então, eu tenho que apoiar, receber, na minha instância rotulada, na minha instância de treino, eu tenho que apoiar, é verbo, vai, é um verbo modal auxiliar, alice é um nome próprio, ó, é um, é, um, é um artigo definido e mestre é um, um, um substantivo uh, uh, comum, não próprio. Então eu posso, por exemplo, é, usar features como uh, quais são as duas palavras anteriores, qual é a palavra anterior, aqui em apoiar, então, as duas palavras anteriores tem o alice. A palavra anterior eu tenho vai, eu posso verificar qual que é a palavra atual que é apoia, duas, a, a palavra posterior que é o, a palavra uh, anterior que é poster, duas vezes posterior que é mestre. Eu posso olhar o estado anterior, eu posso olhar dois, dois, dois uh, estados para trás, eu posso olhar é, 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 uh, a palavra anterior e o estado juntos, eu posso olhar uh, duas, a, a palavra anterior e a atual. Eu posso olhar a palavra anterior e a próxima. Todas essas coisas aí são features que eu posso incorporar, são funções que eu posso incorporar no meu no meu modelo, tá certo? Daqui a pouco eu vou mostrar como é que isso vai ficar na continha. Mas é a mesma ideia que a gente usou, é exatamente a mesma ideia que a gente usou lá no regressão logística, tá certo? A mesma maneira como eu uso features lá, eu vou usar aqui também. É a mesma ideia. Ah, no caso de palavras é, é desconhecidas, né? porque de novo todas essas ainda essas features aqui todas usam palavras que ocorrem no treino né? eu posso usar ideias para para features que, que uh, uh, me dão probabilidades mesmo que a palavra não esteja no texto por exemplo eu posso verificar é, então por exemplo palavras conhecidas que ocorrem no texto mas não no treino no teste mas não no treino nomes próprios abreviações neologismos features das palavras do treino gerariam zero da mesma maneira então, o que eu vou fazer? Eu vou criar features baseadas na forma das palavras ou na morfologia. Então, por exemplo, eu vou pegar W tem um prefixo específico. Ou W tem um sufixo específico. Então, várias palavras, tirando aquela palavra W, elas vão ter o um mesmo prefixo ou o mesmo sufixo. W tem um número. W tem letra maiúscula. W tem hífen, W tem maiúsculas. Então, dada a palavra de entrada, eu vou verificar se ela tem um prefixo, se ela tem um sufixo, se ela tem um número. Se ela tem uma letra maiúscula, se ela tem um ifen. Se ela é toda maiúscula, certo? Então, eu posso é, é, gerar também features dadas essas coisas aqui todas. Ah, posso até inventar coisas assim, por exemplo, W é maiúscula e seguido por limitada. W tem uma forma específica, por exemplo, ela tem uma forma que é xxxddd, se é uma placa de carro. né? Ou tem uma forma específica encurtada, é um conjunto de x e um conjunto de dígitos, né? que também seria, seria uma placa. Então, todas essas, essas features eu posso criar. E posso usar no meu modelo. Na HMM eu não podia fazer isso, porque se eu fizesse isso, eu teria que incorporar todas as probabilidades direto no modelo. Enquanto que aqui basta eu ter as funções de features. Porque cada classificadorzinho de palavra da minha sequência, no fundo, é um, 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 um regressão logística. Então eu posso incorporar features aqui à vontade. Tá certo? O, o, o problema, de fato, pessoal, é quais são os features que são interessantes, né? que é um problema em todos os modelos de classificação supervisionada. Esse cara supervisionado, então, ele vai ter o mesmo problema. Quais são as features que são interessantes? Essa questão das features, a gente vai resolver ela, ou vai encaminhar ela melhor, mais na frente, quando a gente for ver os modelos neurais. Mas esse cara aqui, os modelos de machine learning supervisionados, eles vão ter sempre problema de quais são as features que eu vou usar, tá certo? Bom, deixa eu parar aqui um pouquinho para perguntar. Como é que estão aí as dúvidas? Tá, às vezes tem, tem, que, tem que lembrar um pouquinho do regressão logística, tá? Mas eu, eu posso lembrar se precisar. Vamos avançar um pouquinho, então. Aí se tiver mais dúvida a gente tira, tá legal? Legal, vamos lá. Então agora, olha só. Então agora para encontrar a melhor sequência de rodas anteriores da palavra WI, eu vou pegar as L palavras vizinhas os P rótulos anteriores, por exemplo. Né? Então, agora, veja como mudou aqui a minha, a minha continha. Né? Então, eu quero a probabilidade do rótulo TI dado as L palavras antes e depois né? e os P rótulos da I, anteriores. Né? Em vez de pegar somente o último, ou somente a, a palavra atual, eu vou pegar as palavras todas, porque eu tenho acesso a elas todas. Veja que eu, eu conheço as palavras, né? porque eu tenho na entrada, eu tenho a sequência. E aqui eu tenho os rótulos anteriores, porque à medida que eu estou num rótulo, eu já, já computei os rótulos anteriores. Então eu posso usar esses caras aqui, desde que eu faça na sequência. Certo? E aí, pessoal, nesse caso, as probabilidades são computadas por um conjunto de k features ponderadas por um peso qualquer, é θ é, é aqui, certo? Então, é, o p de ti w mais l w menos l ti menos 1, um, ti menos k ele é igual a somatório dos produtos das fitas calculadas das várias funções de fitas calculadas. Essas fitas podem receber como entrada a, o rótulo atual, as palavras da sequência inteira e os p rótulos anteriores, certo? E vou multiplicar esses caras aqui por um peso para saber se as features são interessantes ou não. Se essas features, são... cada a feature mais importante vai ter o maior peso, igual como a gente viu lá no regressão logística, tá certo? As features são essas aqui que a gente viu ou outras que a gente pode, pode, pode inventar. E aí a gente como essas features, elas podem ter um qualquer valor, tá certo? Elas não precisam ser valores entre 0 e 1. Um. A gente vai fazer como a gente fez lá na regressão logística, e aplicar sobre a continha, que é o somatório das fitas, o softmax. Né? Se vocês lembram, o softmax é uma generalização do sigmoide, né? que é aquela função logística, onde ele vai pegar e colocar todos os valores entre 0 e 1. Um, tá vai amortizar todos os valores entre 0 e 1. Um. Se os valores estiverem perto de zero e perto de 1, um, ele vai dar mais ou menos o mesmo valor. E quanto maior, mais ele vai ficar achatado em 1, um, e quanto menor, mas ele vai ficar achatado em 0, né? Só que em vez de fazer isso para um determinado valor, eu vou fazer para todas as features aqui. Se eu tivesse um valor, um valor a escalar, eu usaria o sigmoid. Mas quando agora eu tenho várias features, eu vou usar o softmax para aplicar em todas as features, certo? Então, aplicando a, o, o softmax a fórmula é essa daqui, né? E elevado a ZI, somatório de j igual a 1 a t, de E ZJ, ou seja, eu, vou, eu vou, vou procurar em todos os soft softmax, então aplicando esse softmax, pegando esse somatório, eu vou ter E elevado a esse somatório, somatório de J igual a 1 a T de E do somatório. Certo? Então essa é a continha que vai ser feita para a gente poder é, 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 calcular o mm -mm. O soft, o, então, a gente vai trazer esse cara para cá, né? Vamos ver aqui como é que vai ficar essa conta. Pronto, tá aqui, ó. Então, o, o, a sequência de rótulos que eu estou procurando é a sequência de rótulos que maximiza esse produtório aqui malucão, tá certo? Onde esse T aqui é o número de rótulos, ok? Então, isso aqui é o problema da decodificação, no caso, do, uh, do, do MAM, tá certo? Vejam como é consideravelmente mais complicado... Mas por outro lado, ela é possível de calcular porque eu tenho as features, tá certo? Não basta que eu tenha as features. No fundo, o que, é que eu quero saber? Eu quero saber qual que é o peso de cada feature. Tá certo? Qual é o peso de cada feature que me dá esse argmax aqui? É isso que eu estou procurando no fim das contas. Ok? Ah, uma maneira bem simples de, de, de decodificar esse cara seria a gente fazer o seguinte: a gente transformar a regressão logística em um modelo de sequência. Criando um classificador local que classifica cada palavra da esquerda para a direita. Então eu vou classificar a primeira palavra, depois a segunda palavra e assim por diante. Esse procedimento é chamado ah, algoritmo guloso de decodificação, porque é feito, ah, é feito uma escolha gulosa do melhor rótulo para cada palavra. Como é que esse cara vai funcionar? Eu vou dar a palavra e o modelo, tá certo? O modelo é esse aqui, né? Quais são as fitas que eu tenho aqui? E eu vou retornar uma sequência de rótulos. Então, para I igual a 1 até o tamanho de W, eu vou calcular primeiro o TI. Então, veja que o I é o primeiro, é o é o primeiro que eu vou calcular. Depois, eu posso calcular o 2, porque aqui eu uso o 2. Depois, eu posso calcular o 3, o 4 assim por diante na sequência. De novo, lembrem, o que, que eu estou querendo? Eu estou querendo rotular a sequência. Ou seja, eu vou rotular a primeira palavra, depois a segunda, depois a terceira, depois a quarta assim por diante. Então, esse camarada aqui chama decodificador guloso por causa disso. É porque ele, ele decodifica uma palavra de cada vez da esquerda para a direita. Ok? E aí? Viajando aí, Rinaldo? Arthur, Gabi? Não, Gabi já foi. Perdemos mais uma. Legal. Bacana. Vamos em frente. Ok. Bom, o decodificador de guloso é eficiente, mas sendo guloso, ele não vai, decod... ele não vai considerar as decisões futuras. Então, ele não é usado na prática. O que a gente vai fazer na prática é pegar o algoritmo de Viterbi e vai adaptar para fazer o cálculo de probabilidade condicional do rótulo, quando a palavra é observada, em vez da probabilidade de observar a palavra do rótulo. Então, Basicamente, o que a gente vai fazer é preencher de novo aquela matriz de Viterb, só que agora, em vez de preencher com a, o, o, o T, w, T, I, w, T I, e o TW dado. dado um, um, é, é o contrário, né? A gente calculava a probabilidade da palavra dado o estado. A gente agora vai mudar e vai, vai usar essas probabilidades aqui, que são essas que estavam aqui sendo calculadas. Certo? Então o algoritmo de Viterb também é usado na decodificação. Uh, do MAM, de uma maneira diferente, mas é usado do mesmo jeito. Na realidade, é, é, a gente vai decodificar a sequência como um todo, em vez de decodificar cada pedaço. Né? Então a gente vai, de novo, pegar o algoritmo de Viterbi e vai usar aqui, tá certo? De novo, eu não vou explicar aqui os detalhes do, do Viterbi, mas é isso que vai acontecer. Na prática, é, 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 é o que a gente precisa. Bom, mas a gente está assumindo aqui que a gente já conhece o peso de cada feature, né? A gente usou aqui os pesos para calcular certo? O problema é que quais são os pesos? Então é, a gente vai precisar determinar quais são os pesos que vão me dar a melhor sequência, né? a, melhor, a melhor sequência. Então isso é de novo baseado nos mesmos algoritmos de aprendizagem supervisionada que a gente usou lá na regressão logística. Então dado uma sequência de observações de treino anotadas com os estados correspondentes em conjunto de funções de fitness. a gente vai usar o gradiente descendente, lembra o GDE, que a gente viu lá atrás na regressão logística para encontrar o conjunto de pesos θ para maximizar a probabilidade logarítmica do corpo de treinamento. E também vai usar o mecanismo de regularização para evitar o overfitting, do mesmo jeito que usava na, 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 na regressão logística. Então, o processo todo é assim. Ó. dado uma sequência de treino, eu vou extrair as features, ou seja, eu vou calcular aquelas features todas, vou ter os rótulos e as features, vou fazer o aprendizado usando o gradiente descendente, ou seja eu vou fazer a otimização e a regularização a vou é, então ter os rótulos e as fitas já calculadinhos com isso eu vou gerar um modelo e eu vou usar o algoritmo de Viterbi para fazer a inferência sobre as sequências certo? então o treinamento desse cara é usando gradiente descendente e igualzinho que a gente viu lá no, no, no igualzinho não né não é bem igualzinho mas a ideia é basicamente a mesma daqui a pouco eu vou dar um pouquinho mais de detalhe que a gente viu lá atrás no, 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 no RL. Como é que vai funcionar o algoritmo de gradiente descendente aqui nesse caso? Ah, peraí, calma. Antes, antes vamos ver aqui. Não, eu vou ver isso mais na frente. Depois a gente vai falar sobre isso. Mais na frente. Bom, agora eu vou falar de uma outra coisa que é o negócio da bidirecionalidade. Um problema do, do HMM e do, do, do. Bom, rapidinho, antes de entrar aí. Vocês entenderam aqui o processo, pessoal? Grosso modo? Então eu vou treinar o que, que eu quero o que, que é o treinamento o treinamento é ap aprender esses pesos certo então da mesma maneira como eu tinha que aprender os pesos lá no das FITS, lá no, no, no regressão logística agora eu tenho que aprender os pesos das FITS aqui no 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 no, no, no entropia Markov model certo? mesma coisa e depois que eu aprendo esses pesos aí eu posso ter um modelo gerado eu posso usar dado uma sequência de entrada, eu posso usar o algoritmo de Viterbi para me gerar os rótulos, certo? Perguntas aí? Beleza, vou andar aqui para frente. Bom, então, problema da, da bidirecionalidade. Tanto HMM quanto EMM e HMM, aqui ó, tá errado aqui. Tanto o HMM quanto o MMM são executados somente da esquerda para a direita. Certo? Eles não utilizam informações sobre os rótulos futuros. Então, esses caras esses modelos, é, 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 eles têm, têm um problema que é o tal do viagem de observação. Os modelos bidirecionais, que a gente vai ver daqui a pouco, eles levam também em consideração esses rótulos evitando o tal do viés de observação. Esse, esse viés ocorre quando uma ficha calculada inicialmente diminui a importância de uma outra ficha calculada posteriormente. Por exemplo, se lá na frente eu descobri que determinada palavra recebeu um rótulo, certo? É, e mais na frente, no, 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 no início da, da sequência, determinada palavra recebeu um rótulo, e mais na frente essa outra palavra recebeu rótulos diferentes, ainda não estou sabendo daqueles rótulos novos. Então, eu vou usar somente as probabilidades dos rótulos que esse cara recebeu antes. Então, a, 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 a ordem que eu observo ela vai é, é, interferir na, na inferência mais na frente. Tá certo? Se eu tiver uma maneira de olhar os rótulos futuros, ou seja, se eu tiver uma maneira de resolver da esquerda para a direita da, esquerda, da direita para a esquerda, eu vou tirar esse viés. Tá certo? Então, uma maneira é o seguinte bastaria eu, eu rodar, por exemplo, o HMM ou o MMM ao, ao inverso, certo? Eu, com, assim como eu faço a inferência da esquerda para a direita, né, eu poderia também fazer a inferência da direita para a esquerda. Então, eu rodaria duas vezes, certo? Então, em princípio, qualquer modelo de sequência pode ser transformado em um modelo bidirecional, usando várias passadas, uma em cada direção, e depois a gente escolhe os rótulos produzindo os maiores scores. Roda do um lado, rodo do outro e decido quem que é o cara usando os maiores scores. A, a gente vai ver essa ideia bem mais na frente, é, na aula de quarta-feira, provavelmente, é, no modelo neural que chama o, é, o BLSTM. Ele usa exatamente essa ideia aí. Tá certo? Por enquanto, não vamos pensar nele, não. Mas, mas só para mostrar para vocês que essa não é uma ideia de tapa-fúria e é usada na prática. Aliás, o BLSTM é o estado da arte. É em modelos de, de, de classificação de sequência. E essa ideia funciona bem lá nele. Por outras razões, tá? não é bem por causa do que a gente está falando aqui, mas funciona. Ah, uma outra alternativa é a gente fazer o seguinte. Vocês viram que nos dois casos a gente tinha um grafo não direcionado, né? é direcionado, né? Ó, esse cara é um grafo, esse cara é um grafo e eles são direcionados. Uma outra maneira é a seguinte: a gente tira esse negócio, a gente tira essas setas. E a gente vai ter um grafo não direcionado. Certo? Então, outra alternativa é considerar a cadeia de Markov como um grafo não direcionado. Essa ideia é usada num modelo chamado CRF, o Conditional Random Fields, que durante muitos anos, antes dos, dos modelos neurais, foi considerado o estado da arte em, em, em rotulamento de sequências. O CRF, ele é uma generalização do MMM, só que do MEMM. Só que, em vez de usar o, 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 o grafo numa direção só, ele pode olhar em qualquer direção, está certo? Então, olha só. O que é o Conditional Random Fields? Ele é um modelo de sequência baseado em um grafo não direcionado. Ao vez de computar a probabilidade de cada rota, ele computa as funções log-lineares sobre um clique do grafo, usando as funções de fitness definidas. Então, o que ele vai fazer? Ele vai tentar encontrar todos os caras que estão ao alcance de um nó. Se eu quero, por exemplo, rotular... Apoiar, né, eu posso olhar em qualquer direção qualquer coisa. Né? Porque eu não tenho agora um grafo direcionado. Eu posso olhar para qualquer lado. Enquanto que o MAM, eu só podia olhar nessa direção. Certo? Então o CRF, ele tem essa ideia da gente poder usar qualquer coisa, qualquer, qualquer informação que esteja no grafo. É claro que, por questões de, de desempenho, a gente não usa qualquer coisa. Né? Tem limitações. Essas limitações são dadas pelas fitas. Porque, assim como no MEMM, no MMM, o CRF também vai usar features. Certo? Então, olha só: a, o, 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 o cara é bem parecido. Então, ele considera features computadas em palavras nos estados anteriores e posteriores. Então, agora ele vai olhar não só nos k, esta, nos k, k estados anteriores, mas em qualquer estado. Ti mais 1 e Ti menos 1 e qualquer distância nesses caras. Certo? De novo. A gente vai usar o algoritmo de Viterbi com as devidas adaptações. As probabilidades precisam ser normalizadas em todas as sequências de rotas no CRF mais lento que o MMM, porque a MMM. Então o CRF ele é, ele é necessariamente mais lento que o MMM, porque ele vai computar é, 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 as probabilidades em todas as sequências de rotas possíveis. Isso claro dependendo das features. né? Quanto mais features, mais lento vai ser o modelo. Então o CRF ele é de novo uma generalização do MMM. Então, se a gente puder, puder dar uma, uma, uma geral aqui no que a gente viu até agora, a gente vai ver então que a... o modelo de classe única, a gente tem o naive Base, que é generativo, e o Logistic Regression, que é discriminativo. Do naive Base surge o um modelo de sequência, que é o hidden markov Model, que é generativo. E dos modelos discriminativos surge o Maximum Entropy Model, ou a Markov Model. Que é a ah, discriminativo. E também surge o CRF, que é uma generalização do MEMMM, é, só que ah, para, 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 para qualquer direção, né? Ele é ah, bidirecional, tá certo? Então classe única vez sequência. Beleza? De fato, pessoal, o assim como o HMM e o MMS é, é, MEMM, CRF essas sequenciais do LiveBase e do Logistic Regression, uh, outros modelos de classe única foram adaptados para problemas de classificação de sequência. Por exemplo, o uh, Perceptron estruturado usa o classificador Perceptron, que é uh, uma rede neural é, shallow, né, daquelas iniciais. O estrutura SVM generaliza o modelo de Support Vector Machines, que também é um classificador discriminativo, é, é bastante usado, muito tempo foi um foi, foi, foi estado da arte em classificação uniclass. Eu posso ter o estruturador do SVM que generaliza esse cara. E existem também os modelos neurais de classificação de sequência, como o bidirecional LSTM, que a gente vai estudar na aula de quarta-feira. Vamos ver esse cara aqui, o, o BLSTM. Antes, a gente precisa estudar os modelos neurais para poder entender o que, é que são os modelos é, de sequência neurais e, e quais são os modelos de sequência neurais bidirecionais. A gente vai estudar isso a partir da, da aula de amanhã, certo? Bom, só o, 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 o cara que começou essa brincadeira toda aí nem sabia, era esse russo chamado Andrei Markov, né? Tudo, tudo isso aí se deve ao estudo desse cara de probabilidade, de modelos probabilísticos estocásticos. Né? E, bom, uh, dúvidas aí, pessoal? Ainda vou falar mais umas coisinhas aqui. Mas por enquanto vamos ver se a gente, se a gente concorda aqui que está tudo tranquilo. Quer dizer, dentro do possível. Beleza, pessoal. Beleza. Então vamos em frente. Legal. Bom. Então, como a gente sempre faz, queria falar para vocês agora de uma ferramenta, é de um módulo do, do Spark, chamado Spark NLP, que é o cara que implementa várias dessas ideias que a gente mostrou aqui agora, tá certo? E outras mais novas. que A gente vai ver, vai trabalhar com esse cara ao longo das quatro aulas. Então, o que é o Spark NLP? O Spark NLP é uma biblioteca de processamento de linguagem natural construída sobre o Apache Spark e sobre o Spark ML. Ah, ao contrário do, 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 das outras coisas do, do Spark, o Spark NLP ele não é daquela turma lá da do Databricks, né, do Apache. O Spark NLP ele é criado por uma outra organização chamada essa john Snow Labs, que desenvolveu o Spark NLP no mesmo espírito do Spark ML, só que independentemente. O Spark uh, ML ele não tem muita coisa de NLP, então é uma boa ideia usar o Spark NLP é, para coisas de NLP. Ele é uma extensão nativa da API Spark ML e tem capacidade de treinar, adaptar e salvar modelos para execução em cluster. Só que nesse caso os modelos são modelos ligados a NLP e não os modelos de classificação que a gente viu na aula passada. Ele tem uma API, né, é, é, que, faz, que, é, que é integrada com as, com as pipelines de ML. Ele tem código aberto com licença pasta 2.0. É, recentemente, é, acho que ano passado, os caras fizeram uma, uma, uma pesquisa e descobriram que essa está sendo agora a sétima a, ferramenta mais popular de IA. E é a biblioteca de NLP mais usada, não, não, é, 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 não, não genericamente, mas de, de NLP a mais usada. Vejam, por exemplo, que. A, a biblioteca dos caras lá do Allen LP que foram os caras que criaram por exemplo o, o, o BSLSTM não é mais usada do que deles. Spark NLP é mais usada né aqui a gente tem o TensorFlow, o scikit Learning, a Keras, PyTorch tal e lá embaixo lá no sétimo lugar já está o Spark NLP é a ferramenta, de, dessa pesquisa que foi feita é a biblioteca de NLP mais usada M mais usada do que até por exemplo do, do que o NLTK né que que, que é bem mais antigo e, e também muito famoso, né? O Spark NLP tem sido bastante usado. A grande vantagem do Spark NLP sobre outras bibliotecas de NLP é que ele é totalmente aderente ao Spark. Ou seja, o processamento, treinamento, adaptação de modelos, execução é feita dentro do cluster, né? Como a gente está acostumado a ver. E é por isso que eu estou mostrando aqui para vocês o Spark NLP. Certo? Até que pouco vai ter uns exemplos aqui. Então ela é escrita em Scala e tem APIs para Scala e Python, né? Eu, eu, não, eu não achei nada de Java, mas enfim, uh, tem tem para Scala e para Python, né? Ele tem muitas tarefas comuns de NLP, tokenização, stemming, lematização, rotulação gramatical, peça que a gente viu, ele tem pronto, né? Análise de sentimentos, verificação ortográfica, tem, por exemplo, coisa de, de OCR, né? Tem uma biblioteca de OCR pronta, que funciona direitinho. E tem reconhecimento de entidades nomeadas, que é uma tarefa importante para a gente, que a gente vai estudar ela na, na, na aula de quinta-feira. A gente vai, vai conversar sobre reconhecimento de entidades nomeadas. É, a Spark NLP tem suporte para isso, que é uma tarefa importante. A gente vai ver uh, mais na frente. Uh, uma coisa super importante no Spark NLP é que ele fornece modelos pré-treinados. Esses modelos pré-treinados estão tão prontinhos, né, com base em base de treinamento públicas. É, o, a documentação do Spark NLP diz que, que, que você não deve usar esses modelos pré-treinados como uh, em produção, né? mas você pode usar para construir seus modelos com base nesses modelos pré-treinados. Hoje a gente vai, vai vou mostrar aqui a construção de um modelinho desses, com, com treinamento, com tudo, para a entender como é que funciona. É fácil, né? não é difícil, não é, é bem fácil. A, a, a coisa básica, do, o elemento básico do NLP, é um, é um, é um tipo de, de operação chamada Annotator, que utiliza algoritmos baseados em regras ou em machine learning ou em deep learning. Né? Os, os annotators que usam Deep Learning, eles são eles têm uma conexão direto com o TensorFlow, que é para aplicar recursos de Deep Learning. O TensorFlow, como vocês sabem, é uma biblioteca de código aberto para criação internamente de redes neurais profundas. Né? Então, o, o, o NLP, ele, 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 ele ah, digamos, terceiriza a execução de redes de neurais profundas para o TensorFlow, que executa isso com, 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 com bastante eficiência. Né? Depois a gente vai falar, mas na frente a gente vai falar um pouquinho mais sobre o TensorFlow, na aula de amanhã eu acho, já vou começar a falar um pouco de TensorFlow. Então se a gente for ver aqui, o que, que ele tem? Ele tem POS, aquele rotulamento que a gente viu, rotulamento gramatical, é, reconhecimento de entidades nomeadas, análise de sentimento, spell check, tokenizer, Stemmer, Lemmatizer, essas entidades, e ele conversa com todos os recursos da MLib que a gente já viu, né? TFDF, Word2Vec, essas coisas, a gente já viu aqui. Aliás, na aula de amanhã a gente vai conversar um pouco mais sobre o Word2Vec. E, claro, os dois, eles conversam com todo a, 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 o ecossistema Spark, né? O Spark Core, a, a API de SQL e a API de Machine Learning. Então, pronto, esse cara é o, é, o, é o Spark NLP. Que não é, digamos, nativo do, do, do Spark, mas é, funciona de forma bastante integrada. Então, o que, que são esses annotators? São funções que implementam os algoritmos e métodos de NLP. Eles são implementados sobre os recursos do Spark ML. O Spark ML, se vocês se lembram, ele tem os estimadores, que são algoritmos para servir de treinamento. Eles incluem o método FIT, que é para executar o treinamento. E os transformadores, que são outro tipo de recurso que o Spark ML tem. Que é um algoritmo pré-treinado ou que não requer treinamento. Por exemplo, o, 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 a, vocês usaram um transformador lá no, no, no caso do, do, do trabalho prático uh, 3, né? para fazer a parte de, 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 de geração dos, dos, uh, dos contadores lá, né? Tem, usa transformadores para isso. A saída do, de, um, de, um, de um método annotator é um objeto do tipo annotation. E claro que ele pode ser incluído uh, em pipelines Spark. Então o que é um annotation? Um Annotation é uma forma básica de resultado de uma operação Spark NLP. Um annotation, a gente vai ver daqui a pouco um exemplo. Ele tem um annotator type, que é o anotador que gerou essa anotação. Begin, que é o início do conteúdo, End, que é o início do conteúdo, result, que é o resultado da anotação. Metadata, que são informações sobre anotação. E Embeddings são mapeamentos vetoriais, se forem necessários. Né? Não são todos os, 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 os anotadores que têm Embeddings. Objeto gerado automaticamente pelos anotadores, após um processo de transformação. Daqui a pouco eu vou mostrar um exemplo disso tudo para ficar mais claro. Eu tenho basicamente três tipos de, de anotadores, dois tipos de anotadores, que são uh, os annotators, são os approaches, que são anotadores que usam estimadores, que precisam de treino. E tem os models que já estão prontos, eu não preciso treinar. Tá? Eles usam esse, esse transform que está aqui, o método transform. Esses caras têm o fit para fazer a, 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 o, o treino. Né? A gente vai ver já já como é, que, como é que funciona no exemplo. E uma vez que ele está treinado, basta aplicar o transform. Né? Vejam que o SparkML já vem com modelos anotados, com então, modelos prontos. Então muitas vezes eu não preciso usar o fit, só o transform. Tá? Algumas funções comuns que esse cara tem é. Ele opera sobre data frames, então eu tenho a, a coluna de entrada e a coluna de saída. Já já eu vou dar exemplos aqui. Eu tenho basicamente três maneiras de fazer anotator: Um é usando regra, outra é usando técnicas de machine learning e outra é usando técnicas de deep learning. A gente vai ver hoje um que usa a ML e mais na frente a gente vai usar, talvez na próxima aula mesmo, a gente já vai usar um modelo de deep learning para fazer o treinamento. E nesse caso ele vai conversar com o TensorFlow. Ele tem que conversar com o TensorFlow para resolver. Uh, um outro, uma outra coisa importante que os annotators vão usar são os resources, que pode ser o um modelo de aprendizagem que está pronto. Então, eu posso pegar um modelo de aprendizagem de máquina pronto e usar no meu, no meu annotator. Eu posso pegar uma rede neural e usar no meu annotator. Eu posso pegar um dicionário, posso usar um embedding, posso usar regra, pipelines pré-treinados. Tudo isso é possível usar. Daqui a pouco eu vou mostrar exemplos de novo. Esses resources eu posso salvar, posso colocar no cache, posso compartilhar o SparkML já vem com um monte de recursos prontos para a gente usar. É, a gente vai usar aqui um daqui a pouco. para então aqui um exemplo de um annotator. Nesse caso, é um annotator que faz a é, detecção de sentimentos. Né? Faz a participação de sentimentos. Então, ele vai receber como entrada uma coluna que é a sentence. Como a saída, vai botar um sentiment score. Certo? E como recurso ele vai usar um dicionário. E aqui eu estou dando o prefixo o, o do dicionário. Certo? Isso vai gerar um annotator que eu posso então usar para anotar uma sentença dada. Bem parecido, veja que a, a maneira de fazer as coisas é muito parecida com o que a gente fazia lá no, no ML. Vocês né? usaram lá, vocês viram como é que funciona. É bem parecido aqui com o que a gente usava no ML. A diferença aqui é que, em vez de um transformer, eu tenho uma, uma palavrinha que é usada especificamente para o caso do, do, do Spark ML, que é um annotator. Bom, então, uma coisa muito interessante que ele tem são esses pipelines pré-treinados. Esse, por exemplo, esse, esse pipeline pré-treinado aqui, o Explain Document ML, ele faz um monte de coisas, tá certo? Até pouco eu vou mostrar aqui. Então, só para dar um exemplo aqui, o então, Spark NLP fornece vários pipelines prontos com todos os anotadores e recursos necessários para sua execução. Então, eu vou, esse códigozinho aqui, eu importei o Spark NLP, é, inicializei aqui a, a, o processo e... Tem um texto aqui, tá? Um textozinho qualquer. Aí eu transformo esse cara num data frame, certo? Ah, inicializo o meu pipeline, nesse caso eu estou pegando esse pipeline explain document. E aí aplico aplico um transform sobre esse data, que foi esse data frame que eu acabei de criar, com esse pipeline que eu acabei de criar também. Ou seja, eu estou aplicando as operações desse pipeline sobre esse data frame. E vai, vai me dar como resultado esse result aqui. O que que esse pipeline, esse Explain document, ele está prontinho lá no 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 Spark ML, né? O que, que no, desculpa, no spaqml NLP? O que, que ele vai fazer? Ele vai fazer várias coisas. Ó, ele vai pegar, vai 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 pegar o, o texto, gerar um objeto do documento, extrair sentenças, extrair tokens, fazer o spell checker, calcular os lemas, calcular os stems e vai calcular o post tag. Tá? Ele vai fazer tudo isso. O Explain Document é um pipeline que faz tudo isso sobre o texto. Ou seja, faz um monte de operações de NLP interessantes, de uma passada só. Cada elemento desse aqui, vai estar em result, né? Ele vai ter o elemento em si, vai ter o annotator type, que tem o anotador que foi usado. Nesse caso, o anotador foi esse, uh, esse pipeline. É begin, que é o começo do texto, o end que começa e o que termina, o resultado e os metadatas. Certo? Isso eu vou ter essa estrutura para cada um desses resultados aqui. Porque cada um desses resultados aqui, na realidade, foi aplicado no pipeline. Primeiro transformou em documento, no objeto do documento, depois extraiu a sentença, depois traiu os tokens, depois fez o spell checker, depois fez o lema, depois fez o stem, depois fez o POS. Tá? Nessa sequência aqui. Então, esse pipeline ele faz tudo isso de uma vez. Daqui a pouco a gente vai usar é, o nosso próprio pipeline. Vamos fazer o nosso próprio pipeline daqui a pouquinho, no exemplo que eu vou mostrar. Eu tenho, isso aqui é importante, pessoal, eu tenho dois tipos de pipelines. No, no, no Spark NLP. Eu tenho os Spark Pipelines, que são iguais os Spark Lines que a, gente já viu, os que a gente já viu, ou seja, eles vão fazer uma execução eficiente de um DataFrame Spark completo, completamente distribuído pelo cluster. Que é completo. Usa recursos de otimização e planos de execução do Spark, e ele é usado pelo método, uh, vou, vou aplicar o método Transform em cima de um pipeline pré-treinado. Fora esse Spark Pipeline, eu também tenho a opção de usar um Light Pipeline. O que é um Light Pipeline? O Light Pipeline ele não tem implementado no Spark original, ele foi introduzido no, no, no Spark NLP e a ideia é fazer uma execução eficiente em uma sentença só. Então eu não quero, eu não quero paralelizar, eu quero fazer uma coisa local. Então eles são mais rápidos que o Spark Pipeline para alguns milhares de documentos. Então se eu tivesse, por exemplo, 50 mil documentos locais, é melhor usar um Light Pipeline do que um Spark Pipeline é uma forma mais simples de publicar um pipeline como uma API, bem fácil de fazer. A gente vai fazer um daqui a pouquinho. E é usado pelo método pre pretrain pipeline annotate. Então, se for um Spark pipeline, eu vou usar um transform, ou seja, ele vai, ele vai distribuir esse cara pelo cluster. Se for um Light pipeline, eu só faço um annotate, que ele não vai não vai, ele vai trabalhar com esse cara com, com variáveis locais. Então eu posso trabalhar com o Spark NLP também localmente sem usar o cluster, se eu quiser, tá certo? O terceiro tipo de pipeline é o pipeline recursivo. O pipeline recursivo eu vou permitir que os anotadores acessem outros anotadores no mesmo pipeline. Isso aqui será necessário quando a gente deseja treinar os próprios modelos, como a gente vai ver daqui a pouquinho. Então só para dar uma ideia aqui da diferença entre o Spark e o Spark Pipeline e o Light Pipeline, olha só, nesse caso aqui eu estou usando, é aquele mesmo exemplo que eu dei ainda agora, onde eu passo aqui um data frame, né? Esse, esse, esse cara aqui, o data, o data frame criado a partir do texto. Estão vendo aqui? E aí eu uso o transform, tá vendo? O que esse cara vai fazer é pegar um data frame e gerar um data frame. Ou seja, ele vai operar no cluster. Tá certo O dataframe vão se distribuídos no cluster. Aqui eu estou usando o um light pipeline, que é igualzinho. A única diferença é que ao invés de eu passar aqui um data frame, eu passei um texto, que é uma variável local. Né? Uma variável do meu programa. E o resultado é um dicionário, um dicionário desse aqui. Então, esse cara, em vez de gerar um data frame, ele gera no resultado um dicionário Python, cujas chaves, nesse caso, são document, spell, pos, lemma, token, stream, sentence. São as mesmas, os mesmos componentes que eu tenho aqui, só que nesse caso eu tenho um data frame e nesse caso aqui eu tenho um dicionário local. Então, a maneira da gente usar. É o, o, o Spark NLP localmente, para não ter que usar o Clutch, se eu não quiser, para, portanto, ter mais velocidade, para para poucos documentos, isso pode ser interessante. Eu vou usar um Light Pipeline em vez de um Spark Pipeline. Beleza? Perdemos mais um. Só ficou agora o Agnaldo e o, e, o, e o Arthur. Resistindo fortemente. Estou com vergonha de ir embora, né? Já vou terminar aqui. É, perguntas. Legal. Vamos seguir. Legal. Bom, agora um exemplinho aqui. Agora eu vou fazer um post tag em português, tá? Usando o Spark, é, o Spark é, é, NLP, certo? Então aqui eu vou começar importando umas coisas aqui, vou importar do Spark ML o Pipeline e o Pipeline Model vou importar do Spark SQL o Spark Session, porque eu preciso usar DataFrames, então eu preciso do Spark Session e alguns tipos aqui StructType, StructField, InterjetType porque eu preciso usar esses caras é, para fazer o, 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 os DataFrames que eu vou fazer do Spark NLP, aqui está errado, deixa eu dar uma, uma arrumadinha aqui rapidinho isso aqui tá errado só fazer isso aqui pronto agora tá certo pronto ah aqui tá errado tem tem umas coisinhas erradas aqui aqui é front é, agora tá certo. são as coisinhas que eu preciso mais na frente. O Spark NLP Annotator. E preciso importar esse base aqui, que é importante por causa do documento assemble. Beleza? Beleza. Então a primeira coisa que eu vou fazer aqui é carregar os dados anotados de treinamento. Esse, esses, esses dados anotados de treinamento são palavras em português anotadas com a sua classe. Tá aqui, ó. Então, eu tenho muitas um palavras aqui, ó. Abalado é verbo, abandona é verbo, abandonada é adjetivo, abandonado é adjetivo, abandonado verbo, abandonar verbo, abandono não, e assim por diante. Então tem lá, não sei quantas mil palavras que eu peguei, baixei da internet, que são um monte de palavras em português anotadas com a sua classe gramatical em português, tá certo? Então isso aqui é o meu treino. Ah, essa esse método POS, POS é um método que o NLP é, que o NLP, Spark NLP me dá para ler arquivos com esse formato aqui, tá certo? Que tem a um, uma palavra e sua classe gramatical, tá certo? Para poder fazer pos tags, certo? E aqui eu estou dizendo que a separação entre a palavra e a tag é dado por esse, aqui, esse esse underline aqui, do jeito que está aqui. E que a coluna que tem os dados chama-se tags. Certo? É só isso que eu estou fazendo. Beleza, só isso. Ele, ele vai, desculpa, ele vai gerar no training data, que é, um, que é um data frame, uma coluna chamada tags, onde eu vou ter essas tags. Certo? Legal. Aí eu vou criar um pipeline. Esse pipeline vai gerar... A primeira coisa que eu vou fazer é pegar o meu text, que é... Que é a, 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 o, o, ou seja, ele vai pegar, ó, ele vai pegar o que está na coluna text né? e vai uh, montar uma coluna do tipo document essa coluna do document vai passar aqui para esse sentence detector o sentence detector vai passar para a sentence, para o tokenizer e aí assim o post tag daqui a pouco eu vou explicar o post -tagger. deixa eu só explicar essa partezinha aqui do começo isso aqui é simplesmente para colocar os dados no formato que o, o Spark NLP precisa, tá certo? É claro que aqui eu não vou ter sentença, eu não vou ter token, porque são palavras únicas, mas eu tenho que fazer isso para poder manter o formato. E aí, é, ele vai usar, o post que ele vai usar, nesse caso, ele vai usar um classificador que é o Perceptron, que não é nenhum daqueles que a gente viu não é nem o HMM, nem o MMM, nem o CRF. Esse Perceptron está embutido no, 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 no NLP para fazer a classificação mas esse cara funciona parecido com os que a gente viu antes, tá certo? Parecidíssimo. Só que usa um tipo de classificador diferente que não é nenhum daqueles três, tá certo? Aqui eu estou dizendo que ele tem que rodar cinco vezes, tem que fazer interações cinco vezes, Afinal, a gente vai isso na próxima aula. Aí as, as colunas de, de entrada são a sentence, que foi essa que eu gerei aqui, e a token, que foi essa que eu gerei aqui, então ele precisa desses caras. A saída vai ser ah, para a coluna POS, e aqui eu estou dizendo onde estão os Jotas de POS que estão na coluna tag que está aqui. E aí, o meu pipeline vai fazer um documento assembler, depois um sentence detector, depois um tokenizer e depois um post tag. Então, esse aqui é meu pipeline. Prontinho. Criado o pipeline. Agora eu vou fazer o que? Eu vou primeiro o Então, esse aqui é o classificador de sequência que vai ser usado. Em vez daqueles que a gente viu, o, o, o NLP usa o, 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 o Perceptor. Aí o treino. Então, eu vou. Aplicar um fit no meu pipeline para fazer o training data. Depois eu vou aplicar o teste. Né? Então eu vou criar aqui um data frame que tem duas linhas somente. Está aqui uma linha, outra linha. Vou transformar para esse texto em data frame. E vou aplicar o modelo que eu acabei de criar aqui. Ó. Eu vou aplicar um transform, que agora ele já está treinado. Então eu posso fazer um transform sobre o DFTest, test, certo? Então, aquele negócio que a gente viu, olha o, o que, que é o pipeline ele é um, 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 um pipeline né ele é um tipo de pipeline que foi construído que o último estágio aqui é o que ele é usando a, a, essa, essa, essa nomenclatura aqui do começo ele é um annotator approach né porque ele vai usar um fit certo ou seja eu vou treinar esse cara né? e depois que ele está treinado ele gera um model, né? que é esse cara aqui. Então, o model é gerado pelo treinamento em cima daquele post-tag que está aqui, do Perceptor. Então, agora o modelo gerado, eu posso aplicar esse cara sobre o teste. Tá certo? Então, eu vou aplicar isso aqui sobre essas duas linhas aqui. Aqui está o resultado, né? vejam que ele rotulou. Ele comeu erradinho aqui, né? porque aquele treinamento é pequeno. Eu dei uma cortada para ficar mais rápido. Ele, ele, ele achou que a ah, emboscada é o nome de uma pessoa, né? Um nome próprio, o um nome de alguma coisa. Achou que esse troço é um número. Aqui ele ah, acertou, é um artigo. Aqui acertou o não, acertou o verbo. Acertou o artigo. Aqui acertou o não, acertou um substantivo, né? Ah, aqui acertou, acertou. Até que não errou muito, não. Verbo auxiliar, acertou os dois, tecido, né? a Duma acertou, acertou bem aqui, né? Não vou muito mal não. Aqui ele errou pra caramba. A... algumas está certa, é determinado. Aqui diz que dás é um verbo, errou pra caramba aqui. E assim por diante. O treinamento poderia melhorar isso aí, tá certo? Então pronto. Esse aqui é o nosso postagem em português. Veja como é simples treinar um modelo, tá certo? Só tem que, enfim, ler lá o, o, o manualzinho para aprender a usar essas coisas aqui. Não é tão difícil não. E basicamente é isso. Beleza? Bom, claro que tem muitas outras bibliotecas de NLP, né? tem, o, tem o NLTK, o TextBlob, o Spice, tem vários outros. O Stanford Core NLP, que é usado para caramba, o FastText, lá do Facebook. Mas, desses todos, o único que roda junto com o Spark é o Spark NLP, e por isso que a gente está vendo ele aqui. Beleza? Bom, a aula de hoje foi baseada bastante no, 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 naquele livro lá que eu estou usando no curso inteiro, que é o livro do Jurafiske. Juraf, Juraf, é aquele cara, professor lá de Stanford. Ah, alguma coisa desse livro do, do Einstein, de, de Natural Language Processing, também, que é um livro bastante bacana. Esses dois livros estão online, são bem fáceis de achar. E bastante material do, do, de referência do Spark NLP. Então, a documentação do Spark LP que está lá no, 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 no site do dos do Labs né? Tem esse tutorial que é um, um PDF, mas tem coisa bastante bacana sobre o Spark NLP e esses dois artiguinhos do medium é, escrito um pelo Elaf que é um, dos, um do, do arquiteto chefe lá do do do, do LP, e esse outro aqui tem algumas ideias de como é que usa as coisas tá certo beleza como prometido encerramos temos alguém ainda aí tá com sobreviventes estão com vergonha de ir embora né Aguinaldo e Arthur são os bravos os bravos é, sobreviventes. Beleza, pessoal? Então, tá bom por hoje. Amanhã a, a gente continua. Alguma pergunta aí? Para parar a gravação aqui.